muito bom eu ter vocês aqui comigo. Antes de eu passar a proposta da aula de hoje, eu quero falar com vocês. Dê seu like, se inscreve no canal Cantinho do Tricô da Sol e ative o sino de notificações, pois todas as vezes que eu publicar um vídeo novo, o YouTube estará avisando vocês. Eu vou colocar 94 pontos. Olha, já inicio fazendo um nozinho, dou uma puxadinha, pego a agulha de tricô, coloco dentro desse nó, mão esquerda faço um círculo, coloco a agulha, passo lá em volta da agulha, depois dentro do círculo, aí eu posso puxar. Já tenho um pontinho, vamos lá. Dois. Três. Quatro. 5. Eu vou precisar de 94 pontos, tá? Vou continuar colocando os pontos e eu convido vocês para que acompanhem e eu vou dar alguns recados muito importantes aqui no canal. Eu já quero iniciar falando com você, que ainda não se inscreveu no canal. Se inscreve no canal Cantinho do Tricô da Sol e também ative o sino de notificações, pois todas as vezes que eu publicar um vídeo novo, o YouTube estará notificando vocês. E o terceiro passo, curta e compartilhe, pois assim o YouTube perceberá que vocês têm intenção no conteúdo e estará mandando para vocês. Ah, vocês também podem me encontrar no TikTok, aparece como SolangeSilva87 e no Instagram, Cantinho do Tricô da Sol. Vai ser muito bom eu ter vocês lá também, porque já tem alguns vídeos publicados. Eu vou continuar colocando 94 pontos, aí eu volto para falar com vocês. Já coloquei os 94 pontos, vou amarrar aqui, olha. Vou iniciar fazendo ponto de barras. Farei um ponto de meia, vamos lá. Passo lá para frente, um ponto de tricô. Retorno com a lã para trás. Um ponto de meia, lá para frente, um ponto de tricô, mais uma vez, um ponto de meia, outro ponto de tricô, pontinho de meia. Acompanharei essa sequência até chegar no último ponto aqui da carreira, tá? Aí eu retorno aqui para falar com vocês. Olha, passa a lã para frente, o último ponto eu vou fazer em ponto de tricô. Ao virar a carreira, farei ponto de meia. Um ponto de tricô. Volto para um ponto de meia. Mais um pontinho de tricô. Gente, é só acompanhar a sequência, mas eu vou deixar indicado acima um vídeo que já está publicado no canal, que eu ensino a fazer ponto de barras, tá? Então, é um meio também para vocês dar uma olhadinha. Principalmente, você que está iniciando no tricô agora e está pela primeira vez, tá bom? Um ponto de tricô, volto com um ponto de meia. Ó, tricotarei 10 carreiras, aí eu volto aqui para falar com vocês. Tricotei 10 carreiras em ponto de barras. Agora eu vou passar para a agulha de número 5 e meia. Eu vou pegar o primeiro ponto em borda sem fazer. Em seguida, eu vou fazer dois pontos de tricô. Um. Peraí, deixa eu pegar que soltou. Dois, tá? Totalizei 3 pontos. Passo a lã para trás, faço um ponto de meia. Viro com a lã para frente, farei 3 pontos de tricô. Um. 2, 3, lã para trás, um ponto de meia, volto com a lã para frente, 3 pontos de tricô. Um ponto de meia, 3 pontos de tricô. Volto com ponto de meia. Tricotarei acompanhando essa sequência até chegar no último ponto aqui da carreira, tá bom? Aí eu volto aqui para falar com vocês. Pronto, já cheguei nos 3 pontos últimos da carreira.
Farei um ponto de meia, porque eu estou acompanhando a sequência. Aqui eu tenho 3 pontos de tricô. Aí eu passo a mão pra frente e vou fazer 2 pontos de tricô. 1, 2. Olha, deixa eu passar pra vocês. Como aqui eu terminei com 3 pontos em tricô e aqui eu terminei só com 2, ao virar a carreira eu vou aumentar um ponto, tá? Pra ficar a sequência de 3 pontos em meia. Olha, eu venho aqui, puxo um pontinho e coloco na agulha, tá? O primeiro ponto eu vou pegar em ponto de meia sem fazer, basta eu passar de uma agulha para outra. Em seguida, eu vou fazer 2 pontos em meia, 1, 2, olha, eu tenho 3. Passo a mão para frente, olha aqui o cordãozinho do tricô. Aí, eu faço um pontinho de tricô. Passo a lã para trás, vou fazer 3 pontos de meia, olha o relevinho do meia aqui. Aí, eu faço, olha, 1, 2 e 3, tá? Passo a lã para frente, faço um ponto de tricô, estou acompanhando a sequência. Deixa eu passar para vocês todas as carreiras do avesso, eu vou acompanhar os pontos. Eu vou fazer somente 3 pontos de meia e o ponto de tricô. Olha aqui, o pontinho de tricô, passo a lã para trás, aqui eu tenho os 3 pontos de meia, 1, 2, 3. Só acompanhar a sequência. Lã para frente, olha aqui um pontinho de tricô. Retorno com 3 pontos em meia. Lã para frente, ó o cordãozinho aqui, olha. Faço um ponto de tricô. Olha aqui onde eu tenho os 3 pontinhos iguais. Só fazer ponto de meia. 1, 2 e 3. Um ponto de tricô. Volto com 3 pontos em meia. Então, vamos lá? Ponto do avesso, basta acompanhar os pontos, tá? Tricotarei até chegar nesses 3 últimos pontos aqui em ponto de meia. Aí, eu volto aqui pra falar com vocês. Olha, eu deixei esse fio aqui, tá? Pra vocês acompanhar. Todas as vezes que eu chegar nesse fio, nessa parte, eu tô fazendo a carreira do direito do trabalho. E ela vai ser esse ponto que eu vou ensinar pra vocês agora. Olha, eu pego um pontinho de tricô sem fazer, que vai me ajudar muito no momento da costura. Aqui eu faço 2 pontos de tricô. Olha, em seguida, tá vendo o pontinho de meia? Eu venho na carreira de baixo, coloco a agulha, puxo o pontinho de meia, aí eu posso soltar esse ponto aqui, ó, que ficou na agulha. Passo a lã pra frente, faço 3 pontos de tricô. 1, 2, 3. Volto a lã pra trás, ó o pontinho de meia, vou na carreira de baixo, esse aqui é o ponto inglês, tá? Aí eu posso soltar lã pra frente, 3 pontos em tricô, 1, 2, 3. Eu vou ficar só nessa sequência, tá bom? Passo a lã pra trás, olha aqui. Aí eu posso soltar. Lã pra frente, 3 pontos em tricô. 1, 2, 3. Lã pra trás, venho aqui na carreira de baixo, coloco a agulha, faço um pontinho de meia, puxo, aí eu posso soltar da agulha, tá? Lã pra frente, 3 pontos de tricô. Volto com a lã pra trás, venho na carreira de baixo, faço um ponto de meia, aí eu posso soltar da agulha o ponto. Passo a lã pra frente, 3 pontos de tricô. 1, 2, 3. Volto a lã pra trás, pego o pontinho de meia aqui, ó, na carreira de baixo. Faço o pontinho de meia, puxo a lã, aí eu posso soltar da agulha, tá? Olha, essa carreira aqui do direito, eu vou fazer somente esse processo. E a carreira do avesso, eu vou acompanhar os pontos, como eu falei com vocês. A partir daqui do início, tricotarei 55 centímetros, acompanhando essa sequência. Agora, o próximo passo, eu vou estar ensinando a fazer os arremates aqui da cava. Olha, já vou iniciar pegando o primeiro ponto em borda,
que é o ponto de tricô sem fazer. Em seguida, faço um ponto de tricô, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo, diminui um ponto. Tricotarei mais um ponto aqui em tricô, pego o primeiro, passo sobre o segundo, em seguida, passo a lã para trás. Agora, eu venho aqui na carreira de baixo, faço ponto de meia, tá? Basta acompanhar os pontos. Aí, eu posso soltar da agulha da mão esquerda, pego o primeiro, passo sobre o segundo. Já diminui 3 pontos. Passo a lã para frente, farei um ponto de tricô, pego o primeiro, passo sobre o segundo. Farei mais um ponto de tricô, pego o primeiro pontinho, passo sobre o segundo. Já tirei 4 pontos. Agora vamos diminuir o 5º ponto. Pronto. Olha. E assim eu continuo fazendo a sequência do ponto. Tricotarei acompanhando a sequência até chegar no último ponto. Aí eu retorno aqui para falar com vocês. Pronto, já cheguei no final da carreira. Faço um ponto de tricô. Na carreira seguinte, eu vou arrematar 5 pontos também. Pego o primeiro ponto e meia sem fazer. Em seguida, faço um pontinho de meia. Eu estou acompanhando a sequência dos pontos, tá? Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Diminui um ponto. Faço mais um pontinho de meia. Pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo, já diminui 2. Lã para frente, aqui eu tenho um ponto de tricô, dá pra gente ver pelo cordãozinho do tricô. Faço um ponto de tricô, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo, já diminui 3. Lã para trás, farei um ponto de meia, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo, diminui 4 pontos. E agora eu vou para a 5ª diminuição. E agora eu continuo acompanhando a sequência dos pontos. Continuarei acompanhando a sequência dos pontos até chegar no último pontinho aqui também. Aí eu retorno para falar com vocês. Pronto, já cheguei no último ponto, faço um ponto de meia. Em seguida, eu vou diminuir 4 pontos aqui também, tá? Vamos lá. Faço 2 pontos de tricô. Olha, é só acompanhar os pontos, tá bom? Pego o primeiro, passo sobre o segundo, diminui um ponto. Passo a lã para trás, farei um ponto de meia, pegando na carreira de baixo. Posso soltar da agulha da mão esquerda. Pego o primeiro pontinho, passo sobre o segundo, já diminui 2. Faço mais um pontinho de tricô. Pego o primeiro, passo sobre o segundo, diminui 3. E agora eu vou diminuir o 4º ponto. E agora é só acompanhar os pontos até no final da carreira. Pronto, já cheguei no final da carreira. Faço um ponto de tricô, viro o trabalho, arrematarei mais 4 pontos. Olha, aqui eu tenho 2 pontos em meia. Pego o primeiro pontinho sem fazer, faço um pontinho de meia, pego o primeiro, passo sobre o segundo, diminui um ponto, passo a lã para frente. Um ponto de tricô, o primeiro ponto agora eu vou passar sobre o segundo, já diminui 2, passo a lã para trás, farei um ponto de meia, pego o primeiro, passo sobre o segundo, diminui 3 pontos e agora o 4º e último ponto, tá? Pronto. E agora é só acompanhar a sequência. Olha, do início da cava até a parte do ombro, tricotarei 26 centímetros. Aí eu retorno aqui para falar com vocês. Olha, após o início do arremate, eu já tricotei 26 centímetros.
Agora eu vou ensinar vocês a fazer o arremate para finalizar a parte das costas. O primeiro ponto, eu vou pegar ele sem fazer, que é o ponto em borda. Em seguida, faço um ponto de tricô, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo, passo a lã para trás, venho aqui na carreira de baixo, tá? Eu vou continuar a sequência do ponto. Faço um pontinho de meia, aí eu posso soltar da agulha da mão esquerda, em seguida, eu pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Volto com a lã para frente, faço um ponto de tricô, pego o primeiro pontinho, passo sobre o segundo. Volto mais uma vez, faço um ponto de tricô, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. E assim eu continuo fazendo os arremates. Passo a lã para trás, pego o primeiro, passo sobre o segundo. Lã para frente, faço o pontinho de tricô, pego o primeiro ponto, passo sobre o segundo. E assim eu dou continuidade à sequência. Olha, mais um remate, olha. Faço mais um ponto de tricô, pego o primeiro pontinho, passo sobre o segundo. Enquanto eu continuo fazendo o arremate, deixa eu passar para vocês o próximo passo. Eu iniciei com o vídeo, foi feito a manga, deixa eu mostrar aqui para vocês, dar uma paradinha aqui por enquanto. Olha, aqui estão as duas mangas, a primeira, né? Pronto. E a segunda, tá? Já tem um vídeo que tá aparecendo acima, o qual eu ensino fazer essa manga. Tem esse casaco começando pelas mangas. Em seguida, eu continuei fazendo a parte das costas. Eu passo a lã para frente, faço mais um pontinho de tricô. Vou pegar o primeiro ponto, passo sobre o segundo. Faço mais um pontinho de tricô, eu só tô acompanhando os pontos, tá bom? Pego o primeiro, passo sobre o segundo. Volto a pegar mais um pontinho. Pego o primeiro, passo sobre o segundo. O próximo vídeo a ser publicado, eu vou ensinar a fazer a parte da frente do casaco. Eu vou ensinar até fazer casinha de botão, tá bom? E pregar o botão também. Tricotarei até o final aqui, fazendo os arremates. Aí eu volto aqui para falar com vocês. Olha, eu cheguei no último ponto. Vou utilizar agora a tesoura, tá? Cortar um pedacinho aqui do fio e vou passar dentro desse último ponto. Olha, já terminei a parte das costas. Olha, antes de terminar o vídeo, eu quero fazer os agradecimentos finais. Agradeço a Deus e a cada um de vocês que estão me acompanhando no canal. Muito obrigada. Que Deus abençoe nossas famílias. Um beijo e até o próximo vídeo.